Eu sonhei que eu voltava a ser aquela jovem da faculdade e que tudo isso que eu tô vivendo não passava de uma viagem. Interessante isso. Mas nesse sonho, você estava alegre, estava aliviada, angustiada, estava feliz? Como é que você estava se sentindo? Estranho. É como se eu estivesse me acostumando com a minha vida de agora. Pra depois perceber que nada disso foi de verdade. Então, parece que finalmente você começou a gostar da sua vida de agora, é isso? Mas tem horas que eu sinto uma angústia enorme. Eu não sei o que é. É como se tivesse alguma coisa muito importante, alguma coisa que é muito dolorida. Eu não faço ideia do que seja. Entendi. Tá, se você pudesse dar uma forma para essa coisa que é muito dolorida, que forma você daria? Acho que dá muito. É, Luísa, dar forma para as nossas dores é um passo para a gente começar a conviver com elas. Porque tudo que é disforme dá muito mais medo. Faz sentido pra você? Faz. A parte boa disso tudo é que minha relação com a Valentina tá bem melhor. Eu acho que eu tô aprendendo a gostar dela, sabe? Aceitando a ideia de que a gente é casada. Apesar de tudo isso ser novo. Não tá sendo muito bom. Tá dodói? Vou passar um sprayzinho aqui, mas não dói nada, tá? Tá tranquilo, não tá? Quase pronto. O que aconteceu? Nada, ele só tava correndo lá fora. Deu um tropeção, né, filho? Caiu. Aí deu uma raladinha aqui, mas já tá tudo pronto. Mas agora a gente já passou tudo aqui. Já tá bem tratadinho. Pega só um esparadrapo ali, por favor. Vou colocar um curativo aqui. Pronto. Luísa? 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 Segura esse aqui pra mamãe. Mais um pedacinho, né, Léo? Pede mais um pedacinho pra mamãe, então. Dá mais um pedacinho? Tá quase pronto aqui. Muito bem. Não doeu nada, né? Não foi nada. Pronto. Agora a gente já tá pronto pra quê? Ir lá fora brincar. Então vamos. Vamos lá, Lu? Luísa, vamos lá fora para ele se distrair um pouco. Already going to be such a
Melhor a gente parar por aqui. Não tá gostando? Stuck in my feelings these days. I've been up in my bedroom nowadays. Even with the sun shining so bright, I wait till stars come at night so I could dream about you tonight. Truth, truth, truth is I'm a little bit hesitant to hit you up. I get more scared as a damn grown up. This ain't a hookup, we could just burn up. I feel you so close up. I'm so sorry if I close up the truth is, I just wanna, I just wanna, I just wanna. Truth is, I just wanna.
don't you, baby, don't you wait on me. Baby, don't you, baby, don't you wait on me. Baby, don't you, baby, don't you wait on me. Baby, don't you wait on me. A gente levou o Léo pra brincar. Ele ficou lá nos brinquedos, naquele parquinho perto de casa. Sim, sim, claro. Ele adora. E fica brincando, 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 até ficar exausto. É difícil, difícil deixar ele exausto. Não é? Mas eu tava já pensando nisso, assim. Aí eu coloquei ele pra dormir. Uhum. E a Lu tava super carinhosa ontem. Carinhosa, né? É. Aí eu falei, ah, vamos tomar um vinho. Um vinho, tal. Sempre esse papinho do vinho. É. Finalmente aconteceu, então? Então é real. Aconteceu finalmente. Finalmente. Sério. Assim, depois de tanto tempo sem tocar na Luísa, assim, sem beijar ela, eu não aguentava mais de tanto tesão, sabe? E logo vocês que tinham uma vida tão movimentada. E cara, foi muito doido porque parece que foi a primeira vez. E de certa maneira eu acho que foi, sabe? Pelo modo como tudo aconteceu. Ai, foi incrível. Mas me fala, por que você estava preocupada? Eu tive outra crise ontem. Foi pesado. Aí ontem de novo. Eu tava, tipo, cuidando de um raladinho do joelho do Léo. Não era nada demais. Só que a hora que ela olhou aquilo, ela travou. Eu não entendi nada. Ué, mas não foi só um joelho ralado? É, foi, mas a minha cabeça é diferente. Não sei te explicar. Você falou com a psicóloga? De ontem, não. Eu não sei entender muito bem, mas é como se isso fosse um gatilho de alguma coisa que tá mal resolvida. Olha, Tina, você não acha que já tá na hora de contar tudo pra ela? Uh-uh. Até o médico falou que é possível, desde que a gente faça com calma. Eu não vou fazer isso. Imagina. Se ela já ficou malzona depois daquela história que o Augusto inventou de separação. Imagina quando eu contar tudo o que aconteceu. Não faz essa cara. Eu acho que você tinha que contar. Eu não consigo concordar com essa mentira, mãe. Mas a gente ia fazer o quê? Contar tudo pra Luísa, assim, de sopetão? Não, mas ficar inventando que vocês estão separando, cobrindo uma mentira com outra? A que história é essa? Amor, calma. Não, calma não. Você sabe que eu não gosto que você pede calma. Calma, você sabe que seus pais, eles não queriam isso. Mas tá passando do limite. Você sabe disso e eu não estou mais querendo mentir desse jeito. É, a Lulu, ela merece saber da verdade. É, Sara, mas é um assunto difícil. Não dá pra resolver assim, não é tão simples. É simples, sim. Se a Valentina não tivesse insistido tanto, a gente não tava passando por isso. E a Luísa também não. A culpa não é da Valentina. Foi um acidente. Eu também não tô à vontade com essa história de fingir pra todo mundo que eu tô me separando da sua mãe. Mas qual é o outro jeito? Enquanto a sua irmã não recuperar a memória naturalmente, a gente vai ter que manter isso. E elas vão pra casa dos pais da Valentina mesmo? Vão. Parece que viajam amanhã. Talvez seja até bom a Luísa fazer essa viagem, então. Vou levar a minha câmera pra gente fazer umas fotos. Tu vai ficar com a Kimi. Meu amor! E aí, tá animado? Tem um macaco aqui, ó. Vamos botar esse macaco na mala pra gente levar ele pra conhecer a casa do vovô? Chegamos. Nossa. É legal, né? Ha ha ha.
filho. Vamos lá dar um abraço no vovô. Vamos lá dar um abraço. Ah, vovô! Cadê o abraço do vovô? Ah, meu amor. É da Luke. Luke, daqui a pouco a gente vai ver. Ô, pai. Ô, filha. Que saudade de você. Nem fala. Oi. Marcos. É assim que você me chama, não se preocupa. Aqui em casa todo mundo já sabe de tudo, tá tudo bem. Quem quer ver o Duque? Ah, eu também quero ver o Duque. Vamos lá ver o Duque, ó. A Catarina ligou, falou que tá no escritório, mas já tá aqui. Tá bom? Verdade. Vamos ver o Duque. Vamos ver esses dois. Eu vou tirar sua mala do carro e colocar no seu quarto, tá? Por que aqui no meu quarto? A gente não vai dormir juntos hoje? Você quer que a gente durma juntos? Uhum. Tá bom. Ensina a fotografar? Primeira coisa, a tampinha. Eu sei, né, Valentina? Ah, você sabe? Sabe. E essa sua câmera aqui que você usou pra fotografar aquela modelo linda e maravilhosa? Uhum. Ah, é. É, mas aquela lá eu não só fotografei, não. Ah, não. Não. O que mais que vocês fizeram? Muita coisa. Muita coisa. Inclusive, eu me casei com ela. Valentina. Oi, mãe. Oi, Luísa. Tudo bem? Tudo bem? Como é que tá a senhora? Tô ótima. Obrigada. Valentina, você pode vir aqui me ajudar no jantar? Agora? Agora. Essa foto foi tirada há uns 6 meses. É? Vocês vieram almoçar. Lembro que você e a Valentina queriam sair pra pescar, só vocês. Mas o Léo insistiu em ir junto. Toda vez que eu vejo foto da gente assim, eu vejo que realmente a gente era muito feliz. A Valentina sempre gostou de criança, porque... Gente, olha, o Léo se dão tão bem. Sempre, sempre. Se dependesse dela, vocês teriam uma penca, um time de futebol. É, é uma pena que depois do que aconteceu, acho que vocês não vão querer, né? O que aconteceu com a gente? Gente, o jantar tá pronto. Vamos lá? Opa, vamos lá? Vamos jantar? Uhum. Vem. Essa sobremesa aí é o quê? Não é nada demais, é morango com merengue, mas você adora. Você fica repetindo, repetindo. Fazia tempo que a gente não se reunia assim, todo mundo junto. É mesmo, pai. E o Léo? Já sabe o que vai ser quando crescer? Claro que não, mãe, ele é só uma criança. Ué, mas é de pequeno que se escolhe o caminho certo na vida, né, meu amor? Mãe, por favor. Catarina, meu bem, pega o prato pra mim. Uhum. O Léo vai ser igual a vovó. Um advogado respeitado. Não foi porque eu errei com a Valentina que eu vou errar com o Léo também? Catarina, por favor. Você sempre passando a mão na cabeça dela. E eu fico de megera na história. Para com isso. Hoje não, tá? Mas eu tenho que dizer, o seu irmão tá lá. Cada vez mais bem-sucedido na empresa dele. Aí você me vem e desiste do curso de direito pra ficar com essa besteira de fotografia. Eu gosto do que eu faço. Mas gostar não enche barriga.
Esse seu trabalhinho rende quanto por mês mesmo? O suficiente para não precisar de um centavo do seu dinheiro. Ah, Valentina, me poupe. Me poupe dessa sua mania de independência. Você pensa que eu não sei que o seu pai andou te ajudando financeiramente? Eu ajudei no começo da carreira dela. Ajudei a comprar a primeira cama. Né? Hoje ela faz tudo sozinha. Ela cuida da vida dela, ela cuida da vida do filho. Só Deus sabe como, né? E o Léo, estuda numa escola pública de bairro? Porque se for um colégio que você e seu irmão estudaram, não dá pra pegar com esse estúdiozinho de fundo de quintal. Olha, chega! Chega que pra mim já deu. Valentina. Deixa. Deixa que eu falo com ela. Licença. Desculpa por isso. Para. Toda vez que eu venho aqui, eu me prometo não me deixar abalar, só que eu não consigo. Como é que ela não percebe que isso te faz mal, hein? Ela percebe. Ela faz de propósito mesmo. O tempo foi assim. Depois que a gente se conheceu e começou a namorar, você me deu coragem pra fazer tudo que eu amava. Pra fazer tudo aquilo que eu queria fazer, sabe? E aí aquela filhinha perfeita dela sumiu. Ficou só essa rebelde aqui mesmo. Olha pra mim. Tá tudo bem você defender o que você pensa. Eu tô aqui. Tá? Obrigada. É só você pra conseguir me acalmar. Tive uma ideia. Vem comigo? Valentina. Espera. Essa daqui é a casa na árvore. Nosso refúgio, nosso mundinho. Bem-vinda de volta. Vamos? Fazia um tempinho que a gente não vinha aqui. Tô um pouquinho empoeirado, mas esse aqui é o melhor lugar do mundo. Foto aqui minha preferida. Você não sabia que tava grávida ainda. Mas já tô com uma nessa barriga. Muito bem.
foi? Fala pra mim, o que você tá sentindo? Luísa, olha pra mim. Luísa. Luísa, olha pra mim, tá tudo bem. Luísa, fala comigo. Luísa. Luísa. O que foi? Ei, eu tô aqui com você. Luísa, volta pra cá. Luísa, olha pra mim. Luísa. Luísa, fica aqui comigo. Fica aqui comigo. Tá tudo bem. Luísa, olha pra mim. O que foi? Tá morando pra mim. Para de me encostar! Calma! Luísa, cala esse